my love, there's only you in my life, the only thing that's right. Aqui Eregate Joias vem produzindo designers arrojados, com uma equipe de profissionais qualificados e equipamentos com tecnologia de última geração, dedicados à fabricação de peças de altíssima qualidade e beleza. Só quem tem fabricação própria pode vender mais barato. Especializada em fabricação, conserto e reparo de joias em ouro e prata. Faça-nos uma visita, confira nossos preços e ganhe um polimento grátis na hora. Duas lojas no Shopping Avenida Center com modernas instalações e atendimento personalizado. Kieregate Joias, um presente para sempre. Hearts that beat as one, our lives have just begun. Forever, our heart can't resist your charm.